Alô, galera de Pacajus, tudo bom? Eu sou Gizy Fiuza, aqui do Rio Grande do Sul, e tenho um convite para fazer para você. Vocês já conhecem a estética Márcia Mariela? Se não conhece, não perde tempo. Lá você vai encontrar os mais avançados tratamentos faciais e corporais. E agora com o tratamento dos sonhos, um Tera, ultrassom microfocado, tecnologia americana que está disponível para você aí em Pacajus. Então não perde tempo por Márcia Mariela. Beijo grande aqui do Sul!